fazer essa aqui a maior, tá? Aí corta aqui, esse aqui. Vamos lá. Aqui tem que tomar duas palmas maior, ok? Duas palmas maior. Vou dar uma voltinha assim pra ficar meio tortinha. Ok. Aqui vai ser o mesmo tamanho. Uma bolinha, mesma coisa que fez ali. Outra. Ok? Só que agora vamos fazer menor, tá? Pra dar a curva da asa. Aqui assim mais ou menos. Menos uns 4 dedos. Ó. Desce. Agora vamos fazer a outra que vem depois. Mesmo tamanho. Isto. Outra. Ok? Mesmo tamanho. Tem que ser o mesmo tamanho. Agora, mais 4 dedos menor. De novo. 4 dedos menor. Vamos lá para baixo. Ok? Agora vamos fazer a menorzinha. Vem depois. Você pode fazer com 5 também. Ok? 4 de novo. Você vai repetir fazendo tudo o mesmo de novo, tá? Aí você vai colocar as 4, os tamanhos no ordem, ok? Truque agora. Eu quase não uso cola, tá? Então eu vou pegar um pedacinho de sobrado de balão. Vou amarrar aqui, primeira asa maior, ok? Vou pegar a asa que vem depois e vou juntá-la aqui. Sendo que ela não pode estar assim. Não assim, assim, tá? Para que não apareça o que eu vou fazer. Ó. Ok? Tá 13. Agora eu vou pegar a outra. Não é assim. O twist assim, o twist tem que ficar um em frente do outro, assim. Ok? Ó. Pegar. Amarrar. Pegar a próxima. A junta. Ok? Vou ficar assim. Ok? Aí eu vou pegar essas daqui e vou juntar.
fazer a outra. Mexer. Pegar um pedacinho. Essa em volta. Aí vou juntando. Eu falei, colocamos assim. Pego o outro. Vamos junto aqui. Ok? Agora eu vou pegar o pássaro. Pegar um outro pedaço de balão. Das pontas das asas. Vou passar por esse meio aqui. Assim. Vou emendar nesse. Fica mais bonito se fizer com 5. Com 5 balões. Unir, assim, né? Olha só abrir. Olha só abrir.
só unir. Pega um fio, um balão, une aqui, daqui pra cá. Só isso, tá? Não precisa de cola. Ok? Colocar mais a asa com mais balões, fica mais bonito. 5 que eu me acho. Ok? Vou virar pra cima.